Olá, galera do canal! Hoje eu vou falar para vocês sobre bruxismo, o que é e como tratar. Mas antes, se inscreve no canal e não esquece de deixar o like, hein? Então vamos lá! O bruxismo é uma desordem funcional que se caracteriza pelo apertar ou ranger dos dentes em movimentos semelhantes aos da mastigação e que pode ocorrer em qualquer idade. Quando nessa desordem se verifica apenas o apertar dos dentes, estamos perante o designado bruxismo cêntrico. Por sua vez, quando ocorrem movimentos da mandíbula que fazem ranger os dentes, então é chamado de bruxismo excêntrico. Normalmente é um distúrbio ou hábito parafuncional involuntário que ocorre durante o sono, podendo, no entanto, também ser voluntário ou semi-voluntário, no caso de realizar esses movimentos acordado. O bruxismo dentário é uma desordem ou doença que atinge cerca de 15% da população e afeta tanto crianças como adultos de qualquer idade. Problemas e consequências no bruxismo. O bruxismo pode causar vários problemas com consequências mais ou menos nefastas, que se tendem a agravar nos casos em que se verifica uma persistência mais ou menos prolongada do distúrbio. Independentemente dos tipos de bruxismo presentes, podemos citar os seguintes problemas: sensibilidade dentária excessiva, hipertrofia ou maior desenvolvimento dos músculos envolvidos na mastigação, podendo muitas vezes verificar inflamação desses músculos, dores de cabeça e de ouvido frequentes e transtornos do sono. Bruxismo noturno. O bruxismo noturno é aquele que ocorre enquanto dorme, durante o sono, e como tal a pessoa não se perceba que está apertando ou rangendo os dentes, porque o faz de uma forma involuntária. Como tal, esse é o bruxismo do sono. Bruxismo diurno. O bruxismo diurno, também chamado de bruxismo, é aquele que ocorre durante o dia, diferindo do noturno na medida em que ocorre enquanto a pessoa se encontrar acordada, sendo caracterizado por uma atividade voluntária ou semi-voluntária. Nestes casos, normalmente, os movimentos estão associados a um hábito ou tique. Bruxismo. Sintomas. Existem muitos sinais e sintomas que podem ajudar a diagnosticar a presença de bruxismo, conforme descreve abaixo. Dor de cabeça, desde cefaleias a enxaquecas, passando por uma eventual sensação de pressão na testa ou na nuca. Sintomas de dor ao nível da articulação que podem incluir dor, ressaltos ou até luxação ou subluxação da mesma. No caso de já se verificar desgaste da mandíbula, pode haver também limitação na abertura e fecho da boca. Bruxismo tem cura? O bruxismo é uma doença que pode e deve ser submetida a tratamento a fim de se evitarem vários problemas graves, que vão se tornando cada vez mais acentuados. Muitas vezes esse tratamento passa apenas pela tomada de medidas para se conseguir evitar maiores consequências na pessoa, e outras vezes passa mesmo por uma medicação adequada no âmbito da neurologia. E aí, galera, gostaram das dicas? Quer saber como emagrecer de forma saudável? É só clicar no link que está aqui na descrição e não esquece de se inscrever e deixar seu like, hein? Até a próxima!